No advento de um curto-circuito, qual dessas incógnitas, A, B, C ou D, tende ao infinito? Olá, eu sou o Davi Rocha da Silva, sejam bem-vindos aos meus canais. O principal objetivo desse vídeo é responder essa pergunta através de um vídeo. Visitem meus canais do YouTube, Davi Silva Elétrica e CIA, Eletricotan Dubai Davi Silva, Zé Faísca Channel e Pica da Elétrica. Esses canais são voltados para elétrica, eletrônica e conhecimentos em geral. Visitem esses canais, se inscrevam e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar esses canais. E sempre que você visitar, por gentileza, dê um joinha para nos motivar a cada dia postar vídeos mais legais. Então eu tenho aqui a alternativa A, eu tenho aqui o símbolo de temperatura. Alternativa B, eu tenho o símbolo de resistência, ohms. Aqui é Celsius. Alternativa C, eu tenho aqui o símbolo de corrente elétrica. Alternativa D, eu tenho o símbolo de porcentagem. No advento de um curto-circuito, qual desses símbolos aqui vai disparar pela ocorrência do curto-circuito? Essa é a pergunta para ficar um pouquinho mais objetiva. Vou apresentar o circuito elétrico, a fase chegando, passando pela proteção, saindo aqui na proteção. Do lado de cá eu tenho o neutro, que já ficou aqui grudado na minha barra de cobre, ou meu barramento de cobre, tá? Não tem problema, o fato de ela estar grudada, depois eu separo. Eu já tenho definições de curto-circuitos nos meus canais. Caso vocês queiram ter uma informação mais precisa a respeito do que é, como acontece e por que acontece, é só visitar os meus canais do YouTube. Você vai encontrar essas informações tanto no Davi Silva Elétrica e CIA, quanto no Eletricotan Dubai Davi Silva, no Pica da Elétrica e também no Zé Faísca Channel. São vídeos diferentes na maioria dos casos. Quando eu repito a informação ou vídeo igual, né, é porque se trata de utilidade pública. Mas na maioria dos casos, quando são vídeos de informações iguais, a maneira de apresentar ou a criação do vídeo acaba sendo diferente. Então, no advento de um curto-circuito, é bom que fique claro que eu vou ter um aumento de temperatura, tá? Vamos imaginar que o seu circuito está ali trabalhando a 25 a 30 graus Celsius. De repente, na ocorrência de um curto-circuito, isso aí vai para 100 graus fácil, né? Podendo até, dependendo da pancada, romper o circuito. No advento de um curto-circuito, a resistência do circuito ela vai tender a zero, porque é essa ocorrência dela tender a zero que eleva a porcentagem de corrente elétrica no circuito. De repente eu tenho aqui um fio, né, ou um circuito dimensionado para 10 amperes. Na ocorrência de um curto-circuito, isso pode ultrapassar com muita eficiência mais de 1.000 amperes, né? E a demora desse circuito desarmar ocorre, pode ocasionar fogo na instalação, tá? Vamos imaginar que foi mal dimensionado os fios e cabos e disjuntores. Acontece um curto-circuito e aí não abre, tá, o circuito. O que eu demonstrei aqui, né, quando eu fechei o curto aqui, abriu o circuito. Abriu o circuito,
É a mesma coisa que o disjuntor desligar. Então, se de repente, em uma instalação mal dimensionada, tem um curto-circuito e esse circuito não abre no lugar que deveria abrir, ele vai ficar em curto, aumentando temperatura, aumentando corrente, até o momento que alguém romper. Alguém no circuito vai ter que romper para que ele pare de funcionar. Eu já observei curto-circuito, que a instalação foi tão mal feita que queimou toda a instalação de um hotel. Quando eu falo queimou toda a instalação, eu estou falando que queimou fios, interruptores, tomadas, disjuntores, aparelhos ligados a essa instalação. O curto foi tão forte que queimou todo, o circuito elétrico daquele hotel e só foi desarmar quando chegou no transformador da concessionária, tá? Então isso acontece quando há um cálculo de dimensionamento de carga e demanda que não foi bem realizado, tá? Na ocorrência de um curto-circuito, isso precisa ficar bem claro para todos os participantes do canal. Quem precisa desarmar naquele circuito é a proteção dele. Se você tem um chuveiro ligado e de repente os dois fios lá do chuveiro fecha curto-circuito por alguma razão, a proteção daquele chuveiro precisa desarmar. Existe uma sequência lógica para isso. Curto no circuito do chuveiro, a proteção do circuito precisa desarmar. De repente, por alguma razão, a proteção do chuveiro não desarmou, o geral da instalação precisa desarmar. Se de repente, por alguma razão, o geral da instalação não desarmou, o geral do padrão elétrico precisa desarmar, tá? Então tem que tomar cuidado e muito, né? No cálculo de carga e demanda de uma instalação elétrica. Não é um cálculo simples que você multiplica ou divide uma coisa ou outra. A pessoa que está fazendo isso precisa ter ciência dos riscos. Então, quando eu tenho a ocorrência de um curto-circuito, embora eu tenha temperatura, tá? A resistência reduziu bastante, por isso que vai ocasionar o curto-circuito, o que vai me aumentar muito ali, tanto é que eu falei que pode tender ao infinito, a um valor muito grande, né? É a corrente elétrica do circuito. Tanto é que quando você faz um circuito de 50 amperes, se por alguma razão houver um curto-circuito e esse curto-circuito ultrapassar o valor da proteção de 50 amperes, existe um valor mínimo, médio e máximo, né, para ultrapassar. Eu tenho um vídeo nos canais que demonstra esses valores nos disjuntores. Então o disjuntor vai desarmar, evitando com isso o pior. E o que é pior quando você tem um curto-circuito? Quando você queima um circuito, eu estou falando aí do circuito do chuveiro, é uma coisa. Se chegar ao ponto de não desarmar o circuito do chuveiro, eu já vi situação igual essa do hotel que eu falei, de queimar toda a instalação de todos os apartamentos de um hotel. Eu já vi queimar toda a instalação de uma casa simplesmente porque houve falha no cálculo de carga e demanda. Esse era o principal objetivo do vídeo. Eu peço a todos os participantes que sempre que possível compartilhe os nossos vídeos em suas redes sociais, divulgue para os seus amigos. Às vezes as informações que eu passo aqui não é importante para você, porque você talvez tenha um conhecimento melhor, mais avançado do que o que eu passo aqui. Mas eu tenho certeza que tem pessoas nas suas mídias sociais que precisa ou precisam desse tipo de informação. Eu sou Davi Rocha da Silva. Simples assim.